Deus está dizendo que dentro deste lugar pode haver vasos de honra e vasos de desonra. E breve Deus há de manifestar. Ora, numa grande casa não há somente vasos de ouro e de prata, há também de madeira e de barro, alguns para quê? Honra, e outros para desonra. O que é honrar? O que é honra? O que é honra? Honra é o vaso que está sendo utilizado. É isso? As irmãs aí. É, né, irmãos? É vasos utilizados, é um vaso de honra. Esse vaso aqui está tendo a honra, como Paulo disse aqui, há numa grande casa vasos de prata, de ouro, de barro e de pau, de madeira. Esse vaso é de madeira, irmãos, mas está tendo a honra dentro desta congregação de receber essa flor e ele ser visto com a flor, porque ele está aqui dentro e está sendo visto. Ele é um vaso de honra. Mas um dia, se ele, nós não cuidarmos e vir um outro um pouquinho melhor, nós vamos jogar ele para o canto e vai ser um vaso de desonra, não vamos mais usar ele. Então Paulo está dizendo aqui, dentro do templo de Deus, quem é o templo? Vós sois o templo de Deus, morada de Deus. Dentro desse templo existe utensílios, vaso. Então quero dizer para o irmão, para a irmã, você e eu e você, nós somos vasos de Deus. Cada um de você é um vaso. Vamos ver, irmãos, em que situação nós estamos? Vamos ver? Vamos ver se nós estamos na linhagem da honra ou na linhagem da desonra. O irmão vê o capítulo, versículo 24 e 26 de Timóteo. Capítulo 2, versículo 24 e o versículo 26. Ao 20 e o 26. Segunda Timóteo, capítulo 2, versículo 24 e o versículo 26. O que diz ali? E ao servo do Senhor. Segunda Timóteo. Capítulo 2, versículo 24 e o versículo 26. Ser manso para com todos, apto para ensinar, sofredor. Versículo 26. Qualquer torne e tornare a despertar, desprendendo-se dos laços do diabo, entra a vontade dele. Muito bem. Paulo está dizendo, irmãos, para um vaso ter honra, para um irmão, para uma irmã, para mim, para nós termos honra, sermos vasos úteis nas mãos de Deus, primeiro o que devemos fazer? É necessário que o servo não viva a o quê? Contender. É necessário para um vaso ter honra, para esse vaso ter honra, é preciso ele agir de uma forma mansa e não viver em contenda. É necessário que o servo do Senhor viva, não viva a contender. Qualquer coisinha já está brincando. É vaso de honra? Que nada. Da onde que o Espírito de Deus está ali dentro? Qualquer coisinha já está contendendo. Qualquer coisinha já está brigando.
Vaso de honra, não existe isto. Por isso, irmãos, que Deus está falando conosco nesta noite. É com nós esta noite. Não é com os que não vieram, como o irmão pregou aqui, e não é com as outras congregações, é com nós nesta noite. Deus está dizendo que para nós, irmãos, para nós sermos necessários na sua obra, precisamos ser mansos e não viver a contender. E sim, diz aqui, deve ser brando para com todos. Brando, calmo, sereno, não discutir, não brigar. Tem uns que se bobear saem até no soco ali fora. E é verdade, irmãos. É verdade. É vaso de honra? Não é. Vaso de honra tem que ser o quê? Brando. A parte B do versículo 24 diz: e sim deve ser brando para com todos. E outra aqui, ó, apto para instruir com paciência. Será que quando alguém te pedir, irmão e irmã, porque a salvação, irmãos, um vaso, Deus enche para não ficar ali parado, ele deve ser usufruído, ele deve ser usado. Será que quando alguém pede para você, como é que a igreja lá tem vocês? O que que vocês fazem dentro da igreja de vocês? Outros já nem pedem, outros já dizem, porque o Espírito Santo fica falando tanto que aquele ali é um crente, que eles vêm e dizem assim, ó, eu não vou na igreja de vocês porque lá não pode cortar cabelo, não pode usar saia, não pode usar calça, não pode isso aquilo, e já vem se falando, já querem se autodefender antes que alguém fale, porque a consciência deles, o subconsciente deles, já está ali Deus trabalhando e mostrando que aquele é uma luz. E luz não se esconde, luz ele brilha, e as trevas, pessoas ímpias, ele pede, queira ou não queira, ele pede para você o que há dentro da tua igreja. Mas daí Paulo, ele diz aqui, um vaso de honra, ele tem que ser sábio, ele tem que ter habilidade, ele tem que ter uma certa forma fácil de instruir, de poder o quê?